E aí, pessoal, tudo beleza? Trazendo mais uma construção para vocês, que é essa casinha aí, dois andares, é estilo mais antigo, só que com a varanda. Aí é, mostrar aqui para vocês é, a casinha, que ela não é grande, ela é pequenininha, com área bem pequena, bem tranquilo. Observe aí, pra vocês verem. Essas partes aqui, como ela é uma casa estreita, essas partes da lateral e do fundo aqui, não teve necessidade de colocar janela. Mas se vocês quiserem colocar por questão de estética, vocês podem colocar sem problema nenhum. Né? Porque fica janela demais ali na parte de dentro, não tem realmente necessidade nenhuma. Então a casa é essa. Não liga para aquele negócio que tá ali do lado, não. Que é só a gambiarra que eu tava planejando ela. depois que aqui que eu fiz a ah, mais certo mesmo. <laughs> então, observei vocês. Esse é o tutorial de hoje. Espero que vocês gostem dessa casinha. Aqui a nossa casinha com shader, mostrando para vocês aqui como que fica é, o shader, deixa a aparência bem legal aqui na nossa casinha. Bom, então é isso. Espero que vocês gostem mesmo do tutorial. É facinho de fazer, não é difícil suave então chega de enrolação vamos lá vamos embora vamos para o tutorial então pessoal primeira coisa que vocês vão fazer é pegar os tijolos de pedra e fazer um retângulo no chão com essa medida aí de 22 por 15 então pessoal com o retângulo aí de 22 por 15 pronto vocês podem estar tá escolhendo um bloco para fazer o chão. Eu vou fazer com tábua de pinheiro. Vocês podem fazer com qualquer um que vocês quiserem. Aí vocês vêm preenchendo aqui e preenchem o chão inteiro. Aí depois que tiver com o chão pronto, vocês vão pegar o pilar de quartos e vão vir aqui na quina e vamos colocar 19: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E nas outras três quinas restantes, vocês façam. É, outras três pilastras iguais essa de 19 blocos. Aí depois de levantado as, todas as pilastras com 19 de altura, com o pilar de quase ficar assim. Aí vocês vão pegar argila tingida de verde limão, eles mudaram o nome dela ali. Botar argila endurecida, ficou nada a ver, mas vocês vem colocando aqui, ó, logo por dentro da da onde que tá o negócio de pedra aqui. Beleza, aí vai ficar desse jeito. Aí então, depois que vocês fizeram isso aqui, vocês podem levantar essa essa base aqui de argila até em cima. Aí depois que vocês tiverem levantado, vai ficar desse jeito aqui que vocês estão vendo. Né? Agora vocês vão pegar a escada de quartos, vão vir aqui na lateral da coluna e vamos fazer assim, ó. Vocês vão ir colocando. Vocês começam com ela nessa posição aqui e aí vão invertendo, continuando até chegar em cima. Até aqui, ó, ela vai fechar com essa pontinha aqui. E aí, aqui do lado, vocês façam a mesma coisa. Começa assim. E aí a gente vai terminar essa coluna. Aí, depois que vocês acabarem aqui, ó, vocês fizeram essa coluna, vocês façam a mesma coisa nas outras três colunas ali, ó. nessa, nessa e nessa. Só deixar dessa mesma coisa aqui com as escadas dos dois lados dela. Aí depois que tiver todos os lados feitos, vocês podem pegar aqui a escada de quartos e vir nesse último bloco aqui e passar a linha aqui de escada ó, até emendar aqui assim e fazer a mesma coisa em todos os lados, ó. vem passando a linha aqui. Beleza, ó. Vai ficar assim. Aí cê, depois que vocês fizerem isso, vocês vão fazer assim, ó. Vão pegar aqui nessa quina aqui, ó, e fazer assim. Só isso. Aí vocês façam a mesma coisa é, em todas as. Negócios aqui. Aí deixem desse jeito. Agora vocês podem pegar bloco de quarto. Aí vocês vão vir aqui em cima, ó. Seguindo em cima da, da escada, fazer uma linha a mais aqui e basta contornar tudo aqui. Ó. Pronto ó, vai ficar desse jeito, só subir uma a mais para cima. Agora vocês vão pegar a laje de quartos, vão vir aqui ó. Em cima desse bloco rente com esse que a gente acabou de colocar aqui, vocês passam uma linha de laje de quartos, assim, ó, contornando ele inteiro. Aí vocês podem fazer ela contornar até emendar lá com a outra ponta. Aí depois de pronto, ó, vai ficar contornado tudo com a laje de quartos. Vocês vão vir aqui ó, com a laje também, coloca uma aqui, uma em cima, uma embaixo, vai fazendo assim. Ó. aí e faça a mesma coisa do outro lado e aí só vocês fazerem aqui nos outros lados restantes no fundo e no lado terminando aí em volta da, de tudo aí, depois que vocês fizeram em volta da construção inteira ali vai ficar desse jeito aí vocês pegam a laje de eucalipto e vem colocando ela aqui em cima contornando em cima daquela laje que a gente tinha colocado aqui ó, na extremidade vocês vão passando e aí vocês contornem tudo até bater ali do outro lado. Aí vai ficar assim. E agora a partir daqui vocês podem ir puxando o telhado. E é só ir fazendo de laje em laje reduzindo. Aí vocês vão puxando aqui. Façam esse. E depois vem aqui para o segundo. Ó, e vai fazendo... Isso daqui até chegar em cima, até finalizar a, o caixote e encontrar um com um lá em cima. Só ir rodando em volta, hein? Aí depois de completado até em cima, o telhado vai ficar desse jeito, assim, como vocês estão vendo, ó. Todo é, encaixotado. Deixem dessa forma é, a parte do telhado. Agora vocês vão vir aqui, ó, no lado mais largo da casa, que é a parte da frente, o lado maior. Vão vir aqui, ó. Deixando um espaço da, das escadas aqui, quebra um, dois, três, quatro, coloca quatro pilares de quartos, deixa dois, mesma coisa, e aí vocês podem colocar o pilar de quartos pela frente aqui desse que a gente acabou de colocar. Com a escada de quartos, a gente bota a escada em cima aqui, vem aqui por trás, coloca uma escada assim, e por cima a gente bota a laje. Agora aqui, vocês quebrem aqui, coloca o um painel de vidro. Tingido de branco Aqui vocês querem, colocam A escada virada e Pode quebrar aqui Eu vou colocar a porta de pinheiro Mas isso aqui tanto faz A porta Aí fica assim a porta Agora vamos fazer uma janela do lado de cá Vocês podem deixar dois de espaço aqui ó Quebra 5, um, dois, três, quatro, cinco Deixando dois de espaço ali da porta um, dois. Aqui quebra dois Deixa dois de espaço Coloca cinco aqui vocês quebram assim ó, e coloca a escada de quartos aqui e a escada de quartos aqui embaixo o meio só quebrar e trocar colocar o painel de vidro tingido de branco aqui na parte do meio agora aqui ó vocês vão fazer o seguinte vir aqui coloca a escada aqui a escada aqui assim aqui em cima vocês emenda com a laje aqui vira essa escada para cá e essa escada para cá também e coloca uma laje embaixo e a janela vai ficar desse jeito. Aí agora vocês podem deixar dois espaço aqui, ó, e fazer outra janela exatamente igual nesse ponto aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. É que vocês façam essa mesma coisa, façam do lado de cá. Mas vocês podem pegar a escada de quartos, vir aqui, ó. Coloca a escada aqui, passa aqui, aqui e aqui no finalzinho, fica desse jeito. Vamos vir aqui em cima. Ó. Quebra aqui, ó. Deixa um bloco e meio dessa ponta aqui. Coloca dois, aí vocês vão quebrando de dois em dois aqui. Deixando aí de espaço e colocando painel de vidro, ó. Vai ficar desse jeito. Então agora aqui vocês pegam a escada e passa aqui por cima, ó, a linha de escada até emendar aqui. Beleza, agora vamos virar pra cá, ó. Pra esse canto aqui. Aí vocês vão aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco aqui. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aí aqui, aqui, aqui e aqui. Aí vocês façam duas janelas igual aquela ali nesse ponto aqui. Vai ficar assim as duas janelas aqui, ó. Vocês podem vir colocar um Brega Knight aqui só pra dar um detalhe. Aí vocês vão fazer a mesma coisa aqui em cima. É, vocês colocam o painel aqui, ó, no mesmo alinhamento daquele ali. Só que aí agora vocês vão puxar a laje aqui, ó. Um bloco acima desse negócio. Vocês passam a laje aqui. E a outra laje aqui, ó. Meio, meio. Um. E isso daqui vai seguir aqui, ó. Mesmo alinhamento, puxando as duas lajes. Aqui. Até essa parte de trás aqui, ó. Essa parte aqui não tem necessidade de colocar janela, porque a casa já é fina, já tem janela na parte da frente, mas se vocês quiserem, vocês podem colocar janelas aqui nessas partes por estética, igual a gente fez ali do outro lado. Então agora vamos partir pro, pro lado de cá, e vocês vão fazer aqui janela igual ao lá do ao outro lado oposto, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, e 1, 2, 3, 4, 5. Aí vocês façam a janela aqui, ó, nesse ponto, só fazer normal. As duas janelas aí nessa marcação. Depois de terminada aqui a janela, vamos fazer a mesma coisa: coloca o painel de vidro, tijolo branco aqui em cima. E esse lado aqui, vocês não vão puxar essas lajes aqui, não. Esse lado aqui, vocês vão seguir é essa daqui, ó. Essa escada igual a da parte da frente, então a parte da frente e esse lado aqui vão ficar iguais, aí agora vocês vão fazer assim ó, vão vir aqui, vão colocar dois blocos de quartos aqui em cima, agora vocês vão colocar pilar de quartos aqui ó, nessa parte aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, aí vocês vão fazer a mesma coisa na janela de baixo, só que sem aquela escadinha embaixo aqui ó, quer ver fazer aqui para vocês verem mesma coisa a única coisa que vai mudar aqui é que não vai ter a escada aqui ó, nessa parte de baixo ó, que vocês vão que a gente colocava aqui ó, na outra que vocês não vão colocar deixar aberto e que coloca o painel e por que aqui vocês vai ter que quebrar porque vai ter que ser saída aqui e deixem assim ó. E aqui agora do lado vocês façam outra janela dessa igual naquela posição ali. Vai ficar desse jeito aqui depois de pronta. É, virando aqui pro lado vocês vão fazer a mesma coisa. Vocês vão pegar o bloco de quartos, colocar dois aqui em cima da escada. Essa parte que é a parte da frente da casa. Aqui ó. Vai ficar desse jeito. Aí vocês vão fazer o seguinte: em cima aqui ó. Vocês vão fazer portas, janelas igual essa daqui ó. Mesma coisa da de cima, mas vocês façam uma aqui: 1, 2, 3, 4, 5. Deixa 2, aqui é uma aqui. Aí deixa 2 de espaço ó, e faz outra aqui. Olha lá, ela vai ficar exatamente no mesmo rumo da de baixo. E deixa mais 2, é a mesma coisa, só seguir o modelo. Olha lá, beleza. Ó, então vão ser 3 janelas aí alinhadas com as de baixo. Vocês façam as 3 nesses moldes aí. As três janelas da parte de cima completadas vai ficar desse jeito, assim, ó. Tudo bonitinho. Aí agora, essa aqui é a parte da frente da casa, tem a porta ali. Beleza, aí vocês vão vir aqui, ó, nessa quina aqui com bloco de quartos, coloca três blocos aqui. Coloca três aqui. Três aqui, aí três aqui, ó. No final. Aí vocês vão vir puxando aqui. E fazer um puxado em L 3 por 3 aqui nessa entorna. Aí o interior aqui, ó, esse meio aqui se vão, vocês podem fechar ele inteiro. Depois de preenchido aqui, ó, o L3, blocos para frente. Vocês vão vir pegar o tijolo de pedra e passar aqui ó, pela parte de fora. É, contornando esse ressalto que a gente fez aqui de 3 blocos. Vai fechar com quatro mais com esse tijolo. Assim, ó. Beleza. Agora vocês vão vir na parte de cima, ó, com o um bloco de cortes aqui, ó, nesse ponto aqui ó, Vocês vão puxar Eu vou começar aqui 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 É nesse rumo desses dois blocos que a gente colocou em cima aqui 4, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 4, beleza, aí vocês vão seguindo isso daqui Até aqui, 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 E aqui 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 Aí é só vocês fecharem tudo um, uh, um piso duplo aqui de dois Aí depois que chegar aqui no final Vocês podem fechar o interior aqui, ó Tudo com dois blocos, ó Vocês vão fechando Toda a área. Aí vocês fecham tudo aqui ó, até lá no fim com dois blocos. Aí depois de pronto vai ficar esse blocão aí tijolar aí. Vocês vão pegar aqui na parte da frente agora com o um pilar de quartos. Aqui, ó, seguindo a pontinha aqui, vocês vão levantar um pilar de quartos aqui. que vocês vão deixar seis de espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Marca aqui, deixa seis de espaço entre os dois. Coloca o outro aqui. Vou deixar seis também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Coloca o outro aqui aí esse aí o último aqui ó já vai ficar no alinhamento daquele ali aí vocês conferem se tem seis aqui um dois três quatro cinco seis ó tá certinho e agora aqui do outro lado vocês botam um aqui ó, seguindo na linha que é esse pilar aqui ó, e outro aqui na no final na ponta aqui e um no meio que vai ser aqui que é seis blocos entre cada ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí tá certinho. Aí eu deixo os pilares desse jeito aí, como tá na imagem. Agora vocês podem pegar ó, barras de ferro. Bem que tá na versão nova mudaram os nomes do negócio, agora colocaram grades de ferro. Nossa senhora. Mas na versão aí, mais antiga aí é tudo, tudo barras de ferro. Nem esquenta com esse negócio de nome, não. Esquenta. Nossa senhora. Por que eu não deixo o mesmo nome do negócio? Aqui, esse finalzinho aqui, ó, vocês podem fazer o seguinte: vocês podem fazer. Melhor a gente fazer uma escada aqui. Ou, se vocês quiserem, vocês podem virar ali normal, beleza. Aí que vocês passaram a escada em tudo, vocês passa a laje por cima. E aqui, aquela mesma coisa: vamos fazer a escadinha aqui de entrada, beleza. Aí agora a gente vai fazer o seguinte: ó, vamos vir aqui. Nessa coluna aqui, ó. vamos começar né A gente coloca uma escada aqui, coloca outra aqui E vamos fazer de cá Aqui a mesma coisa Faz assim, aqui ó, nesse coisa Que vocês colocam Opa, aqui, um aqui E uma escada por dentro aqui E aqui vocês ligam com A laje, aqui no canto É a mesma coisa Aqui, engrossa engrossa aqui Põe a laje aqui, beleza, vamos continuar Aqui pra cá Aí, mais um aqui. Essa laje aqui. Ó. Aí, a hora que chegar. Ó, observa como que ficou. Esses três pontos aí. A hora que chegar aqui, você fala: nossa, agora não vai ter jeito mais. Não sei o que. Nada a ver. Não tem jeito para tudo. Coloca um aqui. Coloca outro aqui, ó. E aí aqui ó nós emenda quadrado com a laje. Aí fica desse jeito. E vamos continuar aqui. Então aqui ó, os últimos é só vocês terminarem e fazer igual a mesma coisa. Fecha aqui, fecha aqui. tudo colocado os negócios. Observem aí como que ficou. Vê se tá tudo certinho no de vocês também. Nós então, vocês vão pegar aqui, ó, é... a laje de quarto, e contornar aqui essa área da da varanda aqui. Até fechar aqui, ó. E por cima vocês vêm com a escada quartos até bater aqui tá bom e aqui no último vocês coloca a barra de ferro aí vocês podem colocar dois de altura vem trazendo ela aqui E faz ela emendar aqui com o com pilar ali e suspende dois de altura. Ó. Vem puxar dois de altura até fechar ali do outro lado. Aí depois de ter levantado os dois de altura ó, na parte da frente, a nossa casa está pronta, tudo certinho, prontinho. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do tutorial. Valeu a todo mundo que acompanhou. Valeu, é nóis e fui.